Porra, mané. Só um porém. Rapidamente. E o hino do Pouso Alegre, filho? Moleque, o hino do Pouso Alegre é um hino... É um hino de otaku, pô. Você já tinha ouvido o hino do Pouso Alegre? Moleque, o hino do Pouso Alegre é uma intro de anime, pô. Vocês viram essa porra? Pega a visão. Tá achando que eu tô zoando, né? O lema é jogar futebol. No gramado, a esperança do lado. Brilha forte com o. Tá achando que eu tô de sacanagem? No nosso peito, a camisa da grama. Não, qual é? Tem que fazer aqui, ó. Calma aí. Vou botar aqui, ó. Cara, é muito bizarro, né, cara? Cara, é tipo assim. Não, pera, só você, calma. Tipo assim. E é um bagulho, cara. Caralho, velho. Como é que pode, né, cara? Quem que criou essa porra, mano? Olha essa intro, cara. Isso aqui é o. Temos inspirações aqui de clubes brasileiros, né? Porra, não tem jeito. Eu não consigo me concentrar ouvindo essa letra, cara. A torcida canta isso no estádio, a torcida do Pousão? Qual é, velho? Enfim, muito forte, cara. Fica aí um abraço pro Pouso. Essa aspa é muito foda. Somos fiéis, somos dragão, somos de Minas. Muito foda essa aspa também. Puta que pariu. Caralho. Gritaremos bem alto a vitória. A derrota que Deus elimina. Jogou pra Deus, irmão.